Olá, eu sou o Amaral, essa é a Juliana, o Luiz, o Henrique, o Cão Bidu, o Emanuel, o Senhor Gravatinha e há 6 anos nos mudamos para Portugal. Vem com a gente, vem! Novo cálculo da rota. Entre na próxima à esquerda. Depois, entre na próxima à esquerda. Novo cálculo da rota. Próxima à esquerda. Novo cálculo da rota. Faça o retorno quando possível. Depois, entre na próxima à direita. Cálculo da rota. Faça o retorno na rotatória pegando a terceira saída. Pegue a terceira saída. Pegando a terceira saída. Entre à esquerda na rotatória, pegando a terceira saída. Atravesse a rotatória pegando a segunda saída.
Que vocês estão? Tudo bem? Estamos parados aqui no cliente. Esse já é o segundo. Estamos carregando aqui. Eram para ser 19, vão ser 18 palés. Vamos para Eslovênia. Nossa, é muito chato, muito ruim para Eslovênia. Mas se é o que há, é o que há. E é o que há, é o que há. Vamos nós lá, todo aquele negócio. O aparelho tatararatatá e tatatatatata. Fazer o quê? É o que temos para hoje, né? E vocês, como é que vocês estão? Tudo bem? Vamos acompanhando aqui. Tem um outro cliente aqui pertinho, ó. 9 quilômetros, terceiro e último. Depois vamos para a base Vila Malha. Temos que descarregar tudo lá. Depois carregar. Não sei se a carga vai estar lá. E aí partimos para a Eslovênia. Beleza? Toda aquela coisa, nossa. Mas tá bom. É melhor não reclamar, senão piora. E vocês? Deixem um comentário aí, que eu gosto de ler os comentários, gosto de saber das coisas. O companheiro aí ainda tá animado com o trabalho. Isso é bom, isso é bom. Tem melhorado um pouco. Cada dia vai aprendendo mais um pouco, né? Vai aprendendo alguma coisa. Já tá dirigindo um pouco melhor, tá, né? Mais esperto. E aos poucos vai assim, vai perdendo sono. Uma coisa de cada vez, uma coisa de cada vez. Primeira viagem é assim mesmo. Bom, deixa eu resolver tudo por aqui então. Ver se coisa, a gente vai pro terceiro. Mais tarde a gente conversa, porque ainda tem muita coisa pra fazer hoje. Rapaziada, no terceiro lugar, vai sair aqui um hamburguinho pra dar uma forradinha até a hora que a gente for parar mais tarde. O companheiro tá lá de olho na carga. Já ajeitei aqui os documentos e também já baixei os palé que tem que baixar aqui. Aí tá lá de olho. Ah, e agora sair daqui, não sei se vai ser o último lugar, que eu já senti uma conversa fiada. Mas talvez seja aqui o último lugar que a gente vai carregar e depois começar a subir. Não sei se eu chego na base. Estamos tentando, né? Mas tá complicado. Está complicado. Bonitos? Bora. Demorou. Faço assim. Aqui acho que fica meio apertado. Sprinter, eu não sou porqueiro, né? No mês de Mestre Sprinter, não sabe o que que era. Mestre Sprinter. Atravesse a rotatória, pegando a segunda saída.
caixão brasileiro. Meu querido, não sou da caixão brasileira, vai. Pegue a segunda saída. Ontem não deu e agora estamos aqui no parque. Já a gente sai daqui uns menos de 20 minutos fazendo ali a sandoca pro café. Olha só que beleza! Tem um barquinho lá longe. Veio, hein? Bom, mas é isso aí. Às vezes tem umas coisas bonitas assim que a gente vê, né? Bom, mas o plano hoje é chegar em Vila Malha, ter que descarregar o caminhão todo, ver se a nossa carga tá lá, carregar, e é, quer dizer, se tiver, se não tiver, esperar. Aquela coisa que você já sabe mais ou menos como é que é. O parque aqui já. Ontem deu sorte, eu dei sorte de achar uma vaguinha. Agora de manhã o pessoal já vai saindo. Vai abrindo mais vaga. Mas o negócio é esse, deixa a gente comer. Vou meter o pé lá pra Vila Malha. Boa tarde, pessoal. Bem ou mal, ó. Chegamos, Vila Malha. Estamos aqui. Agora é ficar aqui em pausa. Já descarregamos, agora é ficar em pausa até mais tarde para carregar aqui mesmo mercadoria e vamos embora para a Eslovênia. Mas não é tão fácil assim. Tem mais duas paradas na Itália. Como assim? É isso mesmo. É inventação. Sempre tem inventação. Mas eu já estava esperando alguma coisa do tipo. Já estava um pouco suspeito, vamos dizer assim. Então a gente para na Itália, em dois lugares, para fazer a descarga, entendeu? E aí depois sim que nós vamos para a Eslovênia. Bom, é isso. É o que eu sei por enquanto, é o que eu sei por agora. Deixa eu fazer o almoço. Hoje é arroz, feijão, carne assada.
chega a boca encheu d'água. E vocês, como é que vocês estão? Tudo bem? Gente, eu acho que eu vou terminando esse vídeo por aqui. Pra não ficar muito comprido, vou terminando por aqui. Mas eu termino um e já começo outro, beleza? Termino um, começo outro e a gente vai se falando. Não deixa de deixar um comentário, ajuda o canal aí, curte, faz aquele pacotão YouTube-ish que vocês já sabem, beleza? Até mais tarde, gente. Ou melhor, até o próximo vídeo. Bom dia, pessoal. Tamo aí, ó, mais um dia de aula. Hoje a previsão é de chuva. Não está chovendo ainda, graças a Deus. Mas a previsão é chuva. O gato já tá miando, pedindo pra sair. E é isso, vamos que vamos. Sextou. Né? Vamos que vamos aí. Um bom fim de semana pra todo mundo. Bora que bora aí pra escola.